Pessoal, tudo bem? Meu nome é André, sou professor de educação física e eu dou aula de condicionamento físico para a terceira idade, tá? E, por enquanto, ainda estamos nessa época, né, de isolamento social, tá? Pela epidemia. Então, a Prefeitura e a ESMELT, que é a Secretaria de Esportes de Catanduva, estão disponibilizando, né, os vídeos. Dá uma conferida lá, entra no YouTube, ESMELT Catanduva, tá? Vai ter todos os vídeos de todos os professores das aulas, tá bom? Eu estou recebendo uma resposta bem positiva dos alunos, tanto os que já faziam aula comigo, ou os que começaram a receber os vídeos e gostaram, e estão começando a fazer também. Então está sendo bem legal, tá? Dá uma olhadinha lá, entra, curte, compartilha com quem você quiser, mas o importante agora nesse momento é a gente se exercitar em casa, evitar aglomeração, evitar sair, tá bom? E cuidar da nossa saúde. Enquanto as nossas aulas não voltam, enquanto a gente não se reúne de novo para as aulas, nós vamos fazendo os exercícios de casa, tá bom? A aula anterior eu fiz com o bastão, tá? Foi bem legal, o pessoal gostou. E hoje eu vou refazer um exercício com equipamento que eu fiz uma vez só, a gente adaptou um pezinho, um halter, peguei uma embalagem de shampoo, coloquei umas pedrinhas dentro, né? Então isso pode ser feito com água, com qualquer coisa que você tiver em casa, tá? Hoje eu fiz esse um pouco mais pesado, coloquei um pouquinho de areia, tá? Dentro dessa embalagem plástica de shampoo. Então o importante é vocês fazerem com alguma coisa que, se porventura cair, não machuque ninguém, tá bom? Então evite vidro, pegue alguma coisa de plástico vazia, pode colocar água, se tiver pedrinha pode ser, se quiser um pouquinho mais pesado, coloca areia, tá? Mas o importante nesse momento é a gente sempre tomar cuidado com o que a gente tá fazendo, tá? Tomar cuidado com o material que a gente tá utilizando para não correr risco nenhum, tá bom? Vou utilizar a cadeira também, então hoje nós vamos fazer com o pezinho juntamente com a cadeira, tá bom? Vamos começar com alongamento, fazer um aquecimento e depois já vamos para o exercício. Beleza? Espero que vocês gostem. Vamos lá! Vamos alongar primeiro, lá em cima. Do lado, do outro lado, e para frente. Olha para cima. E para baixo, até onde der. Aí, lado a lado no pé. Os dois, segura, aí subiu, vamos puxar a pontinha do pé, segura.
os dois. Subiu, desenrolando a coluna. Olha para cima. Pescoço do lado. Do outro lado. Para baixo. Para cima, aí vamos rodar. Para o outro lado, puxa o braço na frente e olha por cima do ombro. Trocou o lado, olha por cima do ombro. Aê, soltou. Beleza? O alongamento foi ok. Vamos aquecer um pouquinho o braço. Gira. Balança para baixo e sobe. Rodando o braço para trás. Frente. Outro braço para trás. Frente. Os dois para trás. Respira. Pouquinho a perna. Balança.
Seguro. Pega o pezinho. Segura o pezinho com as duas mãos. Vamos lá embaixo. E subir. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15. Respira. Sempre senta corretamente, tá? Encosta totalmente as costas na cadeira, tá bom? Pra gente não ficar com a coluna arqueada, tá bom? 3 séries de 15. Fizemos uma de 15 já. Vambora. 1. 2. 3. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Respira. A última. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Respira. Segura no meio do pezinho. Vamos lá do lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 com o braço, 10 com o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 com o braço, 10 com o outro e 10 passando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Começamos a primeira série. 10 com o braço direito, 10 com o braço esquerdo e 10 passando de um para o outro. Respira um pouquinho. Braço direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braço esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braço direito, braço esquerdo, passando agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segunda série terminada. Mais uma. Braço direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braço esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí pode ver que já deu uma sentida ali, né? Isso aí. A gente sempre movimentando todos os grupos musculares, tá? Respira. Fazer um pouquinho de perna para descansar o braço. Perna direita para cima, segura na lateral da cadeira para ficar mais firme, encosta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Três séries de 10, tá? Vamos para a segunda. Perna direita para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perna esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A última. Perna direita para cima. 1,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Perna esquerda para cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, beleza. Voltar para o braço. Um pouquinho de tríceps, tá? Que é a parte de trás aqui do braço. Ergueu. Vamos descer atrás da cabeça. Desce. E sobe. Só o cotovelo que vai flexionar. O pezinho vai atrás da cabeça. E volta. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Dez tríceps. Dez ombro. Desceu. E sobe. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Dez tríceps e dez ombro com o braço direito. Agora braço esquerdo. Subiu. Só o cotovelo que vai flexionar. Pezinho vai atrás da cabeça e sobe. Um, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fizemos o tríceps, dez ombro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Terminamos a primeira série de tríceps e ombro, tá? 10 tríceps e ombro com o direito, 10 com o esquerdo. Respira um pouquinho. Vai lá em cima. Atrás da cabeça. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá embaixo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Trocou o braço. Atrás da cabeça. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá embaixo. Subiu. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
Respira um pouquinho. A última série. Subiu. Atrás da cabeça. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá embaixo. Subiu. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. A última série com o braço esquerdo. Subiu. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá embaixo, ombro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Respira um pouquinho. Hoje vamos fazer mais um pouquinho de braço, tá bom? Numa próxima aula, a gente faz sentado na cadeira ou de pé e a gente faz mais focado na perna, tá bom? Mas hoje, vamos lá, mais um pouquinho de braço. Se tiver muito cansado, pausa um pouquinho, toma uma água, respira, tá bom? Respira fundo. Pezinho na mão. Segura com as duas mãos. Vamos mexer? Mexe. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Para o outro lado. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Intercalando, junta a perna, costa encostada, ó, segura lá, vamos descer e subir. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mexendo, um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez. Um pouquinho diferente agora. Em vez de sentado lá atrás, senta na pontinha da cadeira. Cuidado. Segura lá. E agora vamos lá atrás, ó. Um, dois,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A última série, mexendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Encostado lá atrás, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, respira um pouco. Mais uma só de braço. Vamos fazer. Nós já fizemos o tríceps lá atrás, agora é o bíceps aqui na frente, tá bom? Então, segura lá do lado e vamos subir 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, braço esquerdo para cima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 direito, 10 esquerdo. Respira um pouquinho. Vamos lá na frente agora, ó. O cotovelo encosta lá na perna, lá na coxa, na parte de dentro da coxa, ó. E vamos subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro braço, cola o cotovelo lá na coxa. Não mexe mais ali. Só flexão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma série, lá do lado, não é o braço que sobe, hein? Ó, cola o braço lá, só dobra o cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro braço cola lá para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cotovelo na parte de dentro da coxa. Não mexe mais, o braço não sai do lugar. Dobra só o cotovelo para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Outro braço, cola o cotovelo para cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira um pouquinho. A última. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para cima, o outro braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parte de dentro da coxa, cola o braço lá, subiu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O outro braço subiu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, pode soltar o dedinho. Vamos só dar uma alongadinha. Subiu. Vamos lá para trás? Olha para cima. Puxa o ar. Solta devagar. Puxa. Soltou. Puxa. Soltou. Aê. É isso aí. Então, hoje treinamos um pouco mais a musculatura do braço, né? Fizemos bíceps, tríceps, ombro, peito, costa, tá? Mas a próxima aula a gente pega um pouquinho mais na parte das pernas, tá bom? E é isso aí. Espero que vocês gostem, tá? Espero que a gente, podendo fazer um pouco em casa, fazendo a nossa parte, né? Logo isso vai melhorar, isso vai acabar. Essa pandemia, esse isolamento social, né? E logo as nossas aulas voltam ao normal, tá bom? Um abraço para todo mundo. Um abraço pessoal da Hidroginástica, lá da Inclusão, tá? Que tá fazendo bem legal, estão participando. Pessoal do Juca Pedro, tá? Lá do CRAS do Juca Pedro. Lá do CRAS do Bom Pastor também. Eles estão gostando, estão participando, tá? É isso aí. Obrigado, gente. Até a próxima aula.